É legal você ter várias batutas. Por quê? Estou com um terno preto. Essa aqui vai contrastar melhor. Ah, eu estou com um terno branco. Essa aqui vai contrastar melhor. Então, depende e tem que contrastar. Na congregação não tem padrão de cor de terno, né? Não tem, embora às vezes para o ministério o pessoal fala, ah, não usa terno muito chamativo. Mas o que é chamativo para um é para o outro. Enfim, o ideal é que você contraste pelo menos com o fundo.